Você teve toda essa experiência e você transformou em algo muito grandioso, que é as suas palestras que inspiram pessoas a se cuidarem, as famílias a apoiarem, que é muito importante, a busca por apoio psicológico. Com certeza. Mas quando foi com você? Em quem você se inspirou? Como é que foi aquele impacto da notícia? Como é que tudo começou? Bom, na verdade, você receber um diagnóstico de câncer não é fácil. A primeira frase, acho que a primeira coisa que vem na sua mente é morri. Vou morrer. Meu Deus, e agora? É muito chocante, eu sempre falo, é muito chocante, não é fácil. Mas, graças a Deus, graças ao universo, a medicina está muito avançada, hoje em dia a tecnologia está aí para todos. É, nós temos hoje uma possibilidade de conseguir um tratamento melhor. Mas há 13 anos atrás, 14, 13 anos atrás, por incrível que pareça, não era tão, né, moderno, tão mais assim, tranquilo como é hoje. Bom, eu pensei, né? Depois de dessa dada do choque, né? Falou, morri. Olha só, graças a Deus não. Eu fui na internet. Eu fui como todo mundo, né? Lógico, vai na Esse internet. microfone E a gente. pode puxar para É, pode você? puxar para mim? Obrigada. Ao vivo é assim, tá, gente? Eu fui para internet para pesquisar, para tentar entender isso. Que eu aconselho, não façam isso, tá, gente? Não façam isso. Não olhem na internet. Tem sites super responsáveis, a Oncoguia, o Inca, o ICVC, né? Tem Doses de Amor, tem institutos fantásticos, tem ONGs fantásticas, mas não pesquise aleatório, porque acaba te assustando e matando você antes de tudo, né?